Fala galera, aqui fala Rodrigo, vai dar gameplays. E hoje galera, vamos trazer mais um vídeo pro canal. Peraí. Então galera, esse vai ser um vídeo um pouco diferente galera. Por causa que eu vou fazer uma unboxing. Vai ser uma unboxing rápida. Por causa que chegou aqui do Japão galera. Olha, tá todo japonês a embalagem. Olha, tá todo japonês a embalagem. Não dá pra ver direito? Mas já dá pra ver que é Japão, né? Aham, já dá pra ver. Por causa, olha aqui o boné do Ash. É, o Mar já abriu o dele, mas eu não abri o meu ainda. Bem, já tá aberta a embalagem, só que ainda não peguei o boné. Meu irmão já vem com a embalagem aberta, o meu já vem com a embalagem fechada. Então, galera, eu vou lá abrir. Olha o que chegou, galera. Olha o que chegou. Um boné do Ash. Olha, aqui tá escrito Pokémon. Pra vocês vai estar ao contrário, né? Por causa que eu não consigo virar a câmera. Mas então, galera, esse foi um vídeo rápido. Peraí, não, vou mostrar mais um pouco. Vou mostrar aqui a embalagem pra vocês. Peraí, deixa eu... Tá tudo em japonês, olha. Tá tudo em japonês. Mas então, galera, se você gostou desse vídeo, dá um like aí, galera. Foi um vídeo rápido pra mostrar isso aqui. É mesmo. Isso daqui. Vai ver que eu consigo gravar vídeo de Pokémon GO com isso aí, né, Matheus? É verdade. Ou se quiser com meus outros vídeos webcam. Então, galera, se você gostou desse vídeo, dá um like e compartilha, galera. Pra poder ajudar o canal. Mas você afasta da da câmera. Então dá um like, galera. Compartilha. Compartilha. Isso aí pra poder ajudar o canal. Foi um vídeo rápido. Então, fui, galera. Então, Tchau, tchau galera. E fui. Fui.